Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Dani Viana do blog Gosto Feminino. Se você não conhece o blog, acesse www.gostofeminino.com.br. No vídeo de hoje eu trouxe para vocês, gente, eu acho que é um mundo de produtos acabados. Eu deixei acumular algumas coisinhas, tem mais coisinha para cabelo, sabonete líquido e algumas maquiagens, mas eu vim trazer para vocês e dizer se eu indico ou se eu não indico. Então, vamos lá. Eu vou começar com os produtinhos para cabelo. Que o que acabou foi esse shampoo bomba. Que tem muita gente que fala mal, que fala que o cabelo ficou quebrado e tal. Mas comigo, gente, não aconteceu nada disso. O cabelo não caiu, o cabelo não ficou quebrado. Pelo contrário, o cabelo cresceu de verdade. Olha isso, o cabelo tá muito grande, muito, muito grande. Deixa eu ver se dá pra vocês verem. Calma aí, ó. Tá vendo? Meu cabelo tá enorme, gente, enorme. E eu, é claro que eu não vou dizer que foi só esse shampoo que fez isso. Mas eu acho que ajudou sim. O cabelo tá mais firme, sabe? Tá mais forte. Mas eu não usava ele todos os dias, confesso. Eu usava. Eu costumo lavar o cabelo um dia sim, um dia não. 2 dias não, um dia sim. Enfim, vai de acordo com a oleosidade que tá o meu cabelo. E quando eu lavava, eu passava um dia esse. Quando eu lavava de novo, eu passava outro. Então, assim, eu não usava sempre, mas eu usei até acabar e eu gostei muito desse produto. Já comprei outro que já tá no meu box. E assim, eu não deixo de usar, até eu ver que realmente tá danificando meu cabelo, entendeu? Mas enquanto estiver funcionando no meu cabelo, eu vou continuar usando. Outro produtinho de cabelo é esse shampoo a seco da Tresemmé. Ele é muito bom. Eu comprei fora do Brasil. E eu ainda não vi dele vendendo aqui no Brasil, mas eu adoro. O único ponto negativo é que ele deixa o cabelo bem branco na raiz, assim, sabe? Você tem que esfregar bastante. E esse outro shampoo a seco, eu já comprei aqui, foi R$22,90. Ó, ele é extra volume, sem resíduo, da Charmin. E eu amei. Olha aqui. É esse aqui, gente, douradinho. Eu amei esse produto porque, ao contrário daquele outro, o meu cabelo não ficava branco, eu podia passar, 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 não ficava branco. Eu só fazia assim, meu cabelo já ficava mais cheio, sabe? Porque meu cabelo é bem fino e é difícil deixar ele cheio. E esse produtinho aqui, milagroso, deixava o meu cabelo cheio. Eu fiquei assim, meu Deus, muito obrigada. E acabou, eu tô doida pra comprar outro. Na verdade, tô sem nenhum shampoo a seco aqui em casa, por isso que meu cabelo está oleoso hoje. Tá vendo? Meu cabelo tá bem oleoso. E olha que eu lavei ontem, hein? Eu lavei ontem, meu cabelo já tá oleoso hoje. Se eu tivesse com shampoo a seco, com certeza eu teria passado. Mas acabou. E assim, sério, eu não consigo viver sem shampoo a seco. Tô doida pra comprar outro. Mas eu gostei muito desse. Muito, muito, muito. Sabonete líquido. Esse aqui meu acabou. É da Natura. Gente, é flores brancas o cheirinho. Ele é maravilhoso. Pra tomar banho, assim, sabe? Você fica com um cheirinho muito bom. Ó, esse aqui. Mas ele é flores brancas, mas é engraçado que eu sinto um cheiro meio amadeirado dele. Não sei explicar. Mas ele é muito bom. Ai, que pena que acabou. Já quero comprar outro. Ele é maravilhoso. E tem essa linha aqui também de sabonete líquido da Lichia, que é da Boticário. Esse aqui é com. Qual é o nome? Esfoliante. Esse aqui era normal. Eu confesso que esse que é esfoliante. Não esfolia tanto a pele, porque ele não é tão bom para esfoliar. Mas na hora do banho, sabe? Fica bem gostosinho, o cheiro é maravilhoso. Mas pra mim, ele funcionou como um sabonete líquido normal, igual a esse aqui. E os dois acabaram. Eu adoro usar sabonete líquido no banho. Mas eu não usava esse aqui para esfoliar a pele. Eu usava um outro que eu tenho. Porque esse aqui é meio fraquinho, vou ser sincera, para esfoliar. Mas o cheiro é maravilhoso. Então, assim, se você quiser esfoliar a sua pele, eu não indico esse. Mas se você quiser, assim, um sabonete líquido para tomar banho e ficar bem cheirosinha, esse daqui é maravilhoso. É Lichia, Boticário. Exótico. Deixa sua pele limpa, macia e renovada. Essa água micelar da L'Oréal, eu já falei muito dela no canal. É maravilhosa. Não consigo viver sem. Já acabou. Já tenho que comprar outra, porque eu ainda não comprei outra. E ela é muito, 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 muito boa, gente. Sério. Antes de dormir, se você passar, assim, aí você acorda, você passa de novo. Sabe? Eu acho que a pele fica mais saudável, fica mais hidratada. Eu gosto muito, sem contar que ajuda muito para tirar a maquiagem. Se você pegar um demaquilante, tirar a maquiagem, você passar depois essa água micelar, você vai ver que ainda tinha resíduos de maquiagem no seu rosto, sabe? Que ela ajuda muito a tirar. É maravilhosa.
Outro produtinho é esse demaquilante aqui da L'Oréal também, que é bifásico, que é pra tirar maquiagem à prova d'água. Eu, na verdade, não tenho muita maquiagem à prova d'água, só tenho rímel mesmo, que é pra quando eu vou pra piscina, pra praia. Enfim, pra mim funcionou muito, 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 gente. Esse produtinho aqui funcionou de verdade. Mas é aquilo, quando eu tava com a maquiagem à prova d'água, eu tinha que forçar bem pra sair, sabe? Mas saía. Então, eu compraria de novo esse produtinho aqui. Só não comprei ainda porque eu tenho outros demaquilantes que eu tô testando, que eu tô usando. Mas outro ponto negativo que eu achei desse produto é que ele acaba muito rápido. Porque você tem que passar bastante líquido, sabe, no rosto pra sair. Mas sai. Agora vamos para as maquiagens que acabaram. Primeiro é este rímel da Natura Extra Volume, que eu já falei no canal, tem resenha dele no canal. E ele é maravilhoso, sério, eu acho ele melhor do que qualquer outro que eu tenho aqui em casa. Eu já deixei uma resenha assim bem especial dele aqui no canal, só fiz um vídeo falando dele, passando o rímel. E ele é maravilhoso, ele acabou e eu já quero comprar outro, porque ele é muito bom, gente, sério, pra mim ele é um dos melhores, pelo menos do que eu já testei até hoje, sabe? Isso aqui é muito bom e eu recomendo super ele. Eu vou deixar aqui no box de informações o link pra vocês assistirem a resenha, que eu tô explicando bem direitinho sobre esse produto aqui. Outro produtinho que acabou é este meu da Natura corretivo facial maravilhoso, aquarela. Gente, ele é muito bom. Ele é muito bom, ele é muito bom, sério. Olha aqui. Ele é muito bom. Ele acabou, mas olha só, eu preciso da ajuda de vocês. Sabe quando ele acaba e você não consegue pegar mais nada no pincel, mas você sente que tem ainda um pouquinho aqui dentro? Eu queria saber como é que faz pra poder recuperar esse pouquinho de nada que tem aqui dentro no fundinho, que o pincel não chega, sabe? Eu não sei o que fazer. Mas assim, eu vou acabar jogando fora, né? Mas deve ter alguma maneira de recuperar esse pouquinho de corretivo que tem ainda, que daria pra usar mais uma vez, não sei. Se você não conhece esse produto, se você nunca usou, enfim, use, compre. Ele é baratinho, ele é 20 e poucos reais. Dura, pra mim dura bastante. Mas ele é muito bom. Tem gente que compra, sabe, corretivos super caros. E esse aqui deve fazer o mesmo efeito, porque ele é maravilhoso, maravilhoso. O único problema é, se você tiver a pele bem ressecadinha, bem ressecada, quando você passa o corretivo, fica meio marcando aqui, sabe, as suas linhas de expressão. Mas se você tiver a pele hidratada, se você passar um primer antes, não vai ter esse problema. Eu aprendi isso porque a minha pele aqui embaixo dos olhos é um pouco ressecada. E aí ficava meio que acumulando na linha de expressão. Mas aí depois eu passei primer e eu não tive mais problema quanto a isso. E pra mim isso aqui hoje, dos que eu tenho aqui em casa, é o melhor corretivo, sem dúvida. Eu gosto muito dele. E o outro produtinho que acabou, que eu falo assim com dor no coração, é a minha base da MAC. Gente, é a Matte Master. Ela é maravilhosa. Ela é maravilhosa, sério. Eu tô com vontade de chorar, porque acabou. Ela é cara, ela é 100 e poucos reais. Não tem mais nada aqui dentro. E ela é muito boa, gente. Muito boa. Eu tô tendo coragem, assim, tô criando coragem para comprar outra. Mas eu não sei, sério, eu preciso comprar outra, porque ela era a melhor base que eu tinha aqui em casa. De todas as bases que eu já testei na vida, essa aqui foi a que ficou melhor na minha pele. Porque ela tem partículas que a cor da base vai se adaptando ao tom da sua pele, entendeu? Então você nunca tá com cara de fantasma ou você nunca tá super bronzeada. Você tá sempre com o tom ideal da sua pele. E não deixa minha pele oleosa. Se eu quiser passar só ela e não passar pó, tá tranquilo. Ela é muito boa, gente. Sério, eu tenho que comprar outra. Eu ainda não comprei. Mas ela é muito, muito boa. Sem contar que tem protetor solar de fator 15. Então também é muito bom. Apesar que eu não usava ela no dia a dia. Só usava ela pra sair. No dia a dia eu uso o BB Cream da L'Oréal, que é o que eu tô usando hoje. Que eu acho que dá super pra usar sem problema nenhum. Mas pra sair, hoje eu tô sem base. Sério. Assim, base boa pra sair, que dura. Nossa, que é excelente. Como essa eu não tenho, então eu tenho que comprar outra de qualquer jeito. Mas essa aqui é perfeita, é maravilhosa. Recomendo demais, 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 demais. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Eu sempre deixo acumular um pouquinho, assim, de produto pra vir aqui mostrar pra vocês, dizer o que que eu indico, o que que eu não indico. Eu falo, assim, realmente a verdade, sabe? Do que eu achei sobre o produto.
E quando eu falo que realmente eu indico, é porque em mim funcionou super. Espero que em vocês também funcione. Se você é novo por aqui, se inscreva no canal. Seja muito bem-vindo. Tem muito vídeo legal. Vai procurando aqui nos vídeos que já foram postados. Me siga nas redes sociais. Tá tudo aqui no box de informações. E até o próximo vídeo. Um beijo. Tchau!